vocês estão? Eu tô bem e por aqui inicio mais um vídeo pro canal. O Telzinho tá ali e estamos indo passear. Resolvemos do nada ir para... Como é que é o nome do lugar? Bioparque. Bioparque. É o zoológico. Agora tem outro nome, né? E eu sempre esqueço esse nome novo. Mas é o zoológico, né? E agora ele foi reformado. Agora não, já tem um tempo. E agora é chamado de Bioparque. Então vamos dar um pulinho lá rapidinho. Faltam 2 horas só para ele fechar. É 4 horas mesmo que fecha? Ou é assim? É, 4. Faltam 2 horas só para fechar. Mas não tem problema, a gente tá indo rapidinho porque o Theo, né? É muito pequenininho ainda. Eu acredito que ele não vai ter assim energia para ficar muito tempo lá andando, que é bem grande, né? Então a gente vai bem rapidinho mesmo essa hora. E eu vou mostrando pra vocês, deixar registrado aqui. Olha, a gente fez essas carteirinhas aqui e a gente tem direito a entrar no parque por 1 ano, sem pegar fila, gratuitamente. Gratuitamente, entre aspas, né? Porque a gente já pagou pelo acesso de 1 ano. Bem legal, né? Olha os macaquinhos ali. Olha, de tucano diferente. Você viu a ave, filho? É o que aquilo ali? É a ave. Como é que é o nome dela? Jacutinga. Ai, que bonita. Olha essa daí, amor. Olha, amor, a cor dessa. Olha que cor. Olha que linda, filho. Nossa, aquela lá tá vermelhíssima. Olha, gente, que maneiro. A gente está
dentro de um viveiro e as aves estão aqui soltas. Que lindo, filho! Fala com ele, o patinho. Fala, cadê o patinho? É o patinho? Patinho! Olha aquele lá, é um papagaio aqui? É papagaio, né? Isso aqui é arara e aquele ali é um papagaio. Oi! Loro! Arara! Que linda! Nossa, que linda! Oi, que linda que você é! Você é muito linda! Você é muito linda! Nossa, ela é linda demais! Olha isso! Uhum. Olha aquela lá vermelha lá embaixo! Olha isso! Que maneiro! Muito legal, gente! A arara voando pertinho aqui! Oi, lindona! O que você tá fazendo aí? Gente, muito legal aqui! Bem legal mesmo! A arara voou aqui assim, ó, do ladinho do Rafael! Nossa, ela é muito pesada. Parece ser pesada, né? Quando ela voa assim, dá a impressão que ela é pesada. Muito linda. Aqui eu acho que estão todos os pássaros. Oh. Oi! Nossa, aqui tá cheio. Ei, vocês estão namorando? Na frente de todo mundo. Chegou a voar meu cabelo agora. Chegou a voar meu cabelo agora, amor. Muito arara. Ui, você tá comendo? Olha, você tá descendo as escadas. Agora que eu reparei o jacaré parado ali. E ali também, ó. Olha lá, mano, do outro lado também tem. A tartaruga, filho. Thank you.
Cadê ele? Tá vindo, hein? Eita! Cadê? Chama ele, faz... Olha lá, lá. Ih, passou! Passou correndo. Vamos ver se vai mostrar, se vai aparecer. Você vai querer só andar por aqui agora? Oi, oi, gente! Já estamos em casa, tá? O vídeo de hoje foi só para mostrar o nosso passeio lá no parque, né? No Bioparque do Rio. E quisemos levar, assim, o Theo para dar uma andada, né? Foi tudo bem rapidinho, porque a gente decidiu e era 11 horas da manhã. Eu tava fazendo almoço e tal, e aí... a gente fez tudo às pressas, né? Demos almoço pro Theo, tomamos banho. Quando a gente foi sair, já era... O quê? Quase 2 horas da tarde. Chegamos lá às 3 e o parque fechava às 6 horas, né? Mas para entrar tinha até 4 horas para você entrar. Então, conseguimos ir, né? A gente também conseguiu fazer uns cartõezinhos, né? Que é como se fosse sócio de lá. Você paga uma taxa no ano, pro ano todo, né? Então, você pode ir o dia que você quiser... O horário assim que você quiser, né? Então você pode entrar assim à vontade, você não precisa enfrentar fila. Tem 10% de desconto nas coisas de lá dentro, na loja, em coisas de comida. Enfim, a gente achou um pouco de vantagem, né? Porque o ingresso de lá tava 40 e pouco. E esse cartãozinho do sócio tava 159, uma coisa assim. E era pra nós dois, né? Pra mim e pro meu marido.
E era o ano todo, né? Um ano, você podendo ir todos os dias, se você quiser. Então, a gente achou mais vantagem porque a gente quer voltar, né? Fomos fazer uma experiência com o Theo para saber como ele ia lidar com isso, se ele ia se divertir, se isso se seria uma curiosidade para ele ou se ele não ia se importar tanto. Eu acho que ele curtiu, tem algumas partes que ele curtiu, outras ele ficou mais ou menos, né? Mas a gente tem expectativa de voltar de novo. Então, com esse cartãozinho, a gente não vai precisar pagar nada, é só chegar, entrar, mostrar lá, né? E entrar. É só o que for consumir, né, lá dentro. Então, assim, eu adorei, fiquei encantada com o viveiro, né? É o viveiro assim, livre, né? Você entra dentro do viveiro. Fiquei encantada. Essa foi a melhor parte para mim, das araras, das aves lá. E a gente, sabe, a arara passou voando assim na. Pertinho de mim, meu cabelo até voou. E eu fiquei assim, tipo, nossa, que lindas, são muito lindas, né? Enfim, gente, foi um passeio bem rapidinho, mas foi um passeio legal, né? A gente faz coisas assim bem rapidinho. Eu não sou muito, como posso dizer, confortável, né? De fazer essas coisas. Como eu já falei em outros vídeos, eu sou aquela pessoa que eu gosto de planejar, que eu gosto de pensar aonde a gente vai. Tipo assim, ah, vamos no bioparque? Vamos. Qual dia? Nesse final de semana. Ah, então tá. Então vou me planejar para no final de semana ir. Só que assim, sabe, vamos agora? Eu não sou muito chegada nisso. Mas meu marido sempre gosta dessas aventuras, né? Então, de vez em quando, eu cedo, né, essas vontades dele. Até também para eu trabalhar isso em mim, né? Porque às vezes é legal mesmo sair, fazer as coisas sem plano nenhum. Me incomoda um pouco, né? Me incomoda num sentido assim, que eu não gosto. Não é que eu não goste de fazer. Me incomoda porque minha cabeça fica desorganizada. Eu sempre fiz tudo pensando, tipo, antes no que eu vou fazer. Então, fazer as coisas em cima da hora meio que me desorganiza, meio que eu fico um pouco ansiosa demais. Mas foi legal, né? Foi legal. Eu já tô trabalhando nessa situação. Já aconteceram coisas que eu tive que fazer assim às pressas e deu tudo certo. Então é isso, gente. Quis dizer que o passeio foi muito legal. Espero que vocês tenham gostado de estar essa tarde conosco, tá bom? E espero muito que vocês possam curtir esse vídeo pra mim, tá bom? Não esqueça de avaliar, dar minha curtida, tá bom? Deixe um comentário bem legal aqui embaixo pra poder dar o um coraçãozinho pra vocês. E é isso, gente. Me segue também no Instagram, que eu vou botar aqui do lado. É um Instagram novo, como eu já falei, né? Tem 2 semanas que eu tô usando esse Instagram, que eu comecei, né, a usar esse novo Instagram. Então, assim, eu tô postando coisas lá, tô postando mais coisas nesse do que no meu antigo. Eu falei que no próximo vídeo eu ia explicar o porquê que eu fiz um novo Instagram, mas não vai ser nesse vídeo ainda, tá bom? Eu vou explicar direitinho, porque esse vídeo foi um vídeo assim, eu nem ia filmar nada hoje para vocês, mas como a gente resolveu sair, eu resolvi mostrar porque eu achei interessante o lugar para mostrar, tá bom? Então, na próxima vez eu converso com vocês direitinho sobre isso, de eu ter mudado o Instagram, né? Afinal de contas, eu tinha quase 500 pessoas no meu outro Instagram, né? E eu quis começar tudo do zero. Mas eu explico isso com calma para vocês, tá? Depois, no próximo vídeo. Então é isso, gente. Um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!